Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Aconteceu num dia de sábado que Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Aí havia um homem cuja mão direita era seca. Os mestres da lei e os fariseus o observavam para verem se Jesus iria curá-lo em dia de sábado e assim encontrarem motivo para acusá-lo. Jesus, porém, conhecendo seus pensamentos, disse ao homem da mão seca: "Levanta-te e fica aqui no meio." Ele se levantou e ficou de pé. Disse-lhe Jesus: "Eu vos pergunto, o que é permitido fazer no sábado, o bem ou o mal? Salvar uma vida ou deixar que se perca?" Então Jesus olhou para todos os que estavam ao seu redor e disse ao homem: "Estende a tua mão." O homem assim o fez e sua mão ficou curada. Eles ficaram com muita raiva e começaram a discutir entre si sobre o que poderiam fazer contra Jesus. Palavra da salvação. Na medida que Jesus ele vai fazendo a sua caminhada para dar a vida por todos nós, porque é isso que Jesus, na verdade, ele está fazendo. Os fariseus daquele tempo, como os outros também, as outras autoridades religiosas, elas também vão tomando uma atitude em relação a Jesus. Eles vão sempre fechando o coração para Jesus. Em vez de eles abrirem o coração, eles fecham. E por fecharem, a maldade também vai crescendo dentro deles. E aí vai se realizando aquilo que Jesus diz, né? Que nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Nem todo aquele que diz. É importante notar que o bem ele precisa ser feito sempre. Nunca há o mal, sempre o bem. O bem precisa ser realizado. Mesmo que diante daquela atitude ou daquela situação nós não entendamos, mas o bem deve ser feito. Mas olha bem para esses homens. Jesus, conhecendo o coração deles, porque o coração deles estava cheio de maldade, e também porque eles não queriam aceitar Jesus como o Messias, Jesus vê que o coração deles estava cheio de maldade. Então, diante daquele homem de mão seca, sendo sábado, domingo, terça, quarta, quinta-feira, se o bem precisaria ser feito, então Jesus disse: "Eu vou fazer o bem." E eles estavam preocupados com a lei, por causa do sábado, colocaram na cabeça que o sábado precisaria ser cumprido e o cumprir o sábado tinha que rezar. Mas veja, era uma oração que não tinha conexão nenhuma com a vida. A nossa vida com Deus, ela precisa ter uma relação muito grande com o bem que deve ser feito. Nunca no coração do homem, um homem que reza, um homem que tem uma vida com Deus, de missa diária e tudo mais, ele pode ter um coração maldoso. O coração dele deve ser sempre bondoso, nunca pode reinar a maldade. Mas às vezes a atitude deles, né? Como Jesus curou aquele homem no dia de sábado, eles achavam que não deveria curar, então
eles resolvem agora matar. Olha, o coração deles estava cheio de raiva, aqui está dizendo. Eles ficaram com muita raiva porque Jesus fez aquele bem. E depois eles tramaram entre si como eles deveriam matar Jesus. Dá para entender? Uma pessoa que se diz ser de Deus e tramar o mal para o outro. Felizmente, na igreja tá cheia de pessoas assim. Em vez de crescer na santidade, deseja a maldade. Em vez de desejar a conversão, deseja que o mal seja feito. Por exemplo, né? Vou falar de mim. Não é muito bom eu ficar falando, né, somente das coisas boas que acontecem comigo, porque isso não ajuda na minha conversão. Porque quanto mais eu fico me exibindo e me mostrando que eu sou bonzão, aí isso vai se tornando orgulho dentro de mim, né? Geralmente as pessoas, elas gostam de falar somente as coisas que elas acham que são boas, né? Até mesmo para mostrar para o outro que ele é o bonzão. Mas eu sou um pouco discípulo de São Paulo, né? É bom mostrar sempre a maldade, para ver o quanto que eu preciso mudar. Eu tenho um senso de justiça muito grande. Eu, para mim, é assim. O que é, é. O que não é, não é. E, na verdade, é assim que deve ser, né? A justiça é isso. O que deve ser, deve ser. E o que não deve ser, não deve ser. Agora veja o senso de justiça que se torna uma injustiça em mim, que acaba se tornando uma maldade. Uma pessoa vem e falou bem assim para mim: padre, eu conheço uma mulher, é mãe. Olha, uma mãe. Eu aprendi na minha casa que os pais, pelo menos eu via isso com os meus pais, o melhor para os filhos, e vamos dizer assim, o pior para os pais. Os pais, eles devem fazer de tudo para que para os filhos seja o melhor, e para eles não. Então, se eles tiverem que deixar de comer o melhor para que os seus filhos comam o melhor, eles deixam de comer. Por exemplo, lá em casa, minha mãe fazia isso, né? Família de pobre. Então eu via, a minha mãe sempre deixava ali da carne, né? Aquelas coisas ali. O pedaço, o pior era para ela, mas o melhor era para nós. E é óbvio, isso é justo. Que seja assim. Aí me falam que essa mãe, muito vaidosa, sempre se aparecendo como uma pessoa de situação financeira muito boa, toda maquiada, sapato da moda, roupa da moda, e os filhos na miséria. Mal um chinelo no pé. Ah, o meu senso de justiça vai lá em cima. A primeira coisa que vem, cai um raio do céu na cabeça dessa mulher. É assim, a maldade, tá vendo? A maldade. Sabe o que é que deveria existir dentro do meu coração numa situação dessa? Era: Senhor, converte o coração dessa mãe. Muda. Ela precisa entender que não pode ser assim. Muda o coração dessa mulher. Porque eu sei, Senhor, como o Senhor é justo. Porque Deus tem a justiça divina que vai acontecer depois que nós morrermos. É óbvio que essa mulher não vai se salvar porque ela não está cumprindo a missão dela de mãe. Porque o quarto mandamento,
Existem os deveres dos pais para com os filhos e os deveres dos filhos para com os pais. Às vezes nós observamos somente os deveres dos filhos para com os pais, mas existe dos pais também para com seus filhos. Imagine, é uma injustiça. E se essa mulher, ela continua desse jeito, ela toda emperequetada, toda bonitona, e os filhos tudo na miséria? Vocês acham que uma mulher dessa vai se salvar? Não vai. E no meu coração não pode existir o desejo de que o mal aconteça na vida dessa mulher. No meu coração, eu que me acho, né? Às vezes até eu me acho até um homem de Deus, né? É como os fariseus, né? Mostra assim por fora, tudo bonitinho. Mas olha o coração maldoso. Então, nesse caminho de santidade que eu estou fazendo e você também, precisa existir esse desejo: Senhor, tenha misericórdia dessa pessoa, porque o Senhor não quer a morte do pecador, mas que ele viva. É nesse sentido que está vendo? Deus não quer a morte do pecador, porque a morte do pecador, nessa ação de não mudar de vida, a morte do pecador é a morte mesmo, é a morte eterna. Deus não quer a morte eterna. Ele quer que o pecador se arrependa do seu pecado, ou seja, mude de vida para se salvar. É igual Santa Teresinha, no tempo dela, né? Um homem lá na França fez um grande mal com uma criança, tá vendo que a pedofilia já vem de muitos anos? Aí causa lá, faz o mal com uma menininha, e ele foi condenado à morte. Enquanto a França toda, com ódio no coração, com senso de justiça, tá vendo essa injustiça com aspas? Mata mesmo esse homem. Lá no Carmelo, Santa Teresinha pedia: Senhor, que ele se converta. Ele não pode morrer com essa maldade no coração. Que ele mude, Senhor. E ela naquela angústia, né? Porque ele ia morrer mesmo, não tinha mais jeito, já tinha sido condenado à morte. Eu imagino que muitos franceses poderiam estar dizendo assim: que ele vá para o inferno. E Santa Teresinha estava dizendo: Senhor, que ele se converta. Que ele demonstre apenas, dá-me essa graça de saber que esse homem pelo menos se salvou. E naquele tempo, né, quando as pessoas eram condenadas à morte, o sacerdote ia lá para atender a confissão daquela pessoa. Ela ia morrer mesmo, mas pelo menos para salvar a alma da pessoa, o sacerdote ia para ver a demonstração de arrependimento, se a pessoa queria se confessar naquele último momento, pedir perdão a Deus pela maldade feita, porque ele fez a maldade, tinha que pagar, humanamente tinha. Não sei se tinha que ser com a morte, né? Mas, então o sacerdote ia. Então ele não queria saber do sacerdote, mas no último momento ele pediu para beijar o crucifixo. Aí deram o crucifixo e ele beijou, aí Santa Teresinha ficou aliviada. Se ele beijou o crucifixo, provavelmente ele se arrependeu. Então, ele ganhou a salvação. Claro que vai passar pelo purgatório, viu, meus irmãos? Não é assim, se converteu ali no último momento e já vai direto para o céu. Não, tem que passar pelo purgatório, precisa pagar pelo mal feito. Mas como se arrependeu? Está salvo, mas vai pagar ainda no purgatório. Então eu pergunto para você, você que se diz muito religioso, missa diária, reza seu terço, lê a palavra de Deus, faz a quaresma de São Miguel e todas as quaresmas que aparecerem, diante da maldade do homem, qual é a sua atitude? Senhor, converte esse coração
tão mal? Ou é do tipo daquele que diz: caia fogo do céu e destrua esse homem que é tão mal? Porque quando Deus, ele manda Jesus para nos salvar, era por causa da nossa maldade. Nós precisaríamos do inferno como recompensa por causa da nossa maldade. Aí Deus, ele dá mais uma chance, ele envia Jesus para que através dos seus sofrimentos, do seu sacrifício, nós pudéssemos não agora somente nos salvar, mas vivermos também com Deus. Essa é a lógica de Deus. A lógica de Deus não é a vingança. Mas se o homem morre com a vingança, aí agora a justiça divina, e não venham comparar a justiça divina com a nossa, porque a justiça divina é a divina. A justiça divina depois, sim. Porque Deus deixa bem claro, aquele que não se converte, aquele que não muda de vida, vai perecer sim. No dia do juízo daquela pessoa diante de Deus, ela vai ser condenada ao inferno. Mas nós não podemos desejar nunca que o outro vá para o inferno. Mas tem pessoas que não se convertem, não mudam de vida e estão caminhando. E infelizmente irão. Por não ter querido se converter. E assim era o coração dos fariseus. Então, se achavam tão de Deus, mas tramaram matar o Filho de Deus. Então, se eles tramaram matar Jesus, quantos que não foram mortos pelas mãos deles, né? Quantos? Que devoção foi essa? Que amor a Deus foi esse? A justiça, com isso eu não estou dizendo que uma pessoa que praticou o mal, ela não deva pagar. A pessoa que fez o mal, ela tem que ser presa, dependendo da maldade que ela fez. Porque seria injusto uma pessoa fazer o mal para o outro e andar por aí numa boa. Ele vai matar um e depois é absolvido, está numa... Não, ele tem que ser preso. Agora, para o inferno ele não pode ir. E aí nós temos que pedir, Senhor, que lá na prisão, esse homem tão mau, que merece estar preso pela maldade dele, que ele se converta. Que ele não saia do presídio pior do que ele entrou. Que ele se converta, que ele mude de vida. Que ele pague aqui, para não pagar lá. Que ele se salve. Pronto, aqui eu termino mais uma vez, perguntando a você e perguntando a mim. Como é que está o seu coração diante da maldade do homem? Você e eu que podemos lhe dizer que somos tão religiosos. Dá pena. Você vê o outro caminhando para o precipício e ele não quer mudar. E pior ainda, quando se mostra muito religioso. Tudo para mim tudo. Para mim não falta nada, mas para o outro nunca tem. Nunca tem para o outro, mas para mim tem tudo. Como é que se tem para mim e não tem para o outro? Isso é maldade. E no senso de justiça, eu tenho que pedir, Senhor, que se converta, que mude de vida, que seja sensato, que seja sensata, que essa mãe mude de vida. Que essa mãe entenda o compromisso que ela tem com os seus filhos, o melhor para os filhos e o pior para mim.
o melhor para os meus filhos e o melhor para mim. Nunca o melhor para mim e o pior para os meus filhos. Que Deus nos socorra e nos ajude no caminho da santidade. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.